Oi, gente. Tô internada porque minha bolsa estourou. E eu tô com 2 centímetros de dilatação. Então tô aqui na maternidade. Tô de acesso, ó. Fazendo cardiotoco. E eu vou ter que ficar internada aqui porque eu tô com 35 semanas. E aí a médica falou que eu vou ter que ficar internada. E a gente vai vendo o que vai fazer. Mas eu vou dando notícia pra vocês, tá bom? Me desejem sorte, orem por mim. Oi, gente. Tô aqui no banheiro do hospital. Hoje a gente vai conhecer nosso baby. Eu tô de 35 semanas mais 2 dias. Hoje é segunda-feira, madrugada de domingo pra segunda. Como eu falei pra vocês, eu internei porque minha bolsa estourou. Eu tava em casa e minha bolsa estourou. Ai, esse acesso aqui, ó, tá doendo. E eu tô no banheiro. E aí, agora são acho que quase 5 horas da manhã. E o médico ainda não tinha decidido se ia fazer minha cesárea ou não. Aí ele decidiu e a gente vai fazer a cesárea hoje. Então a gente vai conhecer nosso bebê. É um pouco apressado, né? Mas a gente vai conhecer e eu tô bem feliz. E é isso. Eu tô tranquila, não tô com dor nem nada. Eu tava com um pouquinho de dilatação. Mas a gente vai fazer a cesárea. E eu tô aqui, ó. Então eu vou tentando mostrar o máximo que eu conseguir, tá bom? Bora lá. Outro cardiotoco. Gente, eu vou fazer a cesárea a partir das 10 horas da manhã, que é a hora que dá minhas 8 horas de jejum. E aí eu tô aqui aguardando, tô sem comer nada. Tô sem dor, sem nada, tô só fazendo exame mesmo. E aí, nossa, ele tá mexendo muito. E é isso, seja o que Deus quiser. Gente, eu tô aqui no quarto da maternidade, onde eu já vou ficar depois que eu ganhar o Bernardo. E eu tô aqui aguardando pra poder ir pra cirurgia, pra ir pra cesárea. Eu tava lá no PS da GO, que é na observação. Aí eu subi aqui pra maternidade já pra aguardar aqui. E eu tô aqui deitada. Tô esperando pra poder e pro centro cirúrgico. Agora são 9h35. Eu tô muito ansiosa, gente. Muito. Mas é isso. Ó, gente, o quarto aqui é assim. São 3 leitos. Mas tem só eu no momento, graças a Deus. Vai deitado, tá? Ela tem um canal. No YouTube? É. Ah, é? É, blogueira. Olha, vou procurar. Acho que eu dei sorte da minha bolsa estourar hoje, porque tá tranquilo. É, você viu? É. E aí, Antônio, tá aí hoje? Tô, pra ganhar. Oi, tô aqui, meu bebê. Boa. Oi. Não, bem-vindo. Oi. Sou a mãe. Mais ou menos, é outra coisa. Quando eu almoço.
Vai pesar esses cabelos. Vou pesar. Oi, gente. Tô sumida, né? Não consegui gravar nada do parto praticamente, porque aconteceu muita coisa, mas depois eu vou gravar o relato de parto pra vocês entenderem melhor. O que deu pra gravar, eu tô gravando e postei aqui pra vocês, mas ficou bem incompleto. Hoje já é o... Amanhã eu vou ter alta. Agora são 1:30 da manhã, já vou ter alta. O Bernardo, gente, é muito bonzinho mesmo. Não chora, não dá trabalho. A única coisa é que meu peito tá ferindo, né? E aí eu tenho que ver... Tô passando pomada, mas acho que eu vou comprar o bico de silicone. E é isso. Tô aqui, ó. Ainda estou com barriga, né? Tô inchada. E é isso, gente. Que der pra gravar pra vocês, eu vou gravando, depois eu explico tudo. E amanhã eu já vou ter alta. Graças a Deus. Dá um oi, papai. Ai, mano, tá sufocando não ali? De todo ladinho. Andando pelo corredor pra descansar um pouco. Descansar não, né? Pra tirar os gases. Oi, gente. Hoje é dia 5. E hoje o Bernardo vai ter alta e eu também, graças a Deus. A gente precisou ficar um pouquinho mais na maternidade do que as outras mamães que estavam comigo no quarto, porque o Bernardo nasceu com freio da língua presinho, então ele vai ter que fazer um picotinho. Mas a coisinha é bem simples, eles nem sentem. Então já ele vai fazer ali no berçário mesmo, só que quem vai com ele é o Caio, porque eu sou muito bundona, não tenho coragem, não quero ir. E aí o Caio que vai com ele. E aí a gente vai ficar um pouquinho de observação pra ver se ele vai continuar mamando bem, que eu tenho fé que sim. E aí 3 horas eu vou ter minha alta, agora são 11 horas da manhã. E as mamães já foram embora, eu tô aqui no quarto. E é isso. Então hoje vai fazer 24 ou 48? Amor, hoje faz 24 ou 48 horas que ele nasceu? Hoje fez... 24 não, 36 ou 48? Não, pera. 48. Tá certo. Hoje faz 48 horas que ele nasceu. 11 e pouquinho vai fazer, né? E aí já vai colher o exame do pezinho e ele vai fazer um negócio na linguinha e a gente vai pra casa, com a graça de Deus. E é isso, gente. O Bernardo tá mamando bem. Ele suga muito bem meu peito, graças a Deus. Meu peito tá doendo, mas faz parte, né? Eu tô usando a pomada lanolina e passando... o próprio leite do peito, né, no bico, pra ver se melhora. E a gente tá intercalando o peito com fórmula. E vamos ver como que vai ficar. A Geó já veio me avaliar, falou que tá tudo bem, meus pontos tão bonitinho. E ele também tá bem. Fazendo careta. E é isso, gente. Eu tô bem também, não tô com dor. E já andei já pra ver se eu elimino os gases, que o que dói é os gases mesmo. E daqui a pouco eu vou tomar um banho pra quando eu ter alta. Vou tentar colocar a cinta, né? Vamos ver se eu vou conseguir. E é isso. Então tô aqui, eu vou mostrar ele pra vocês. E, gente, eu não esperava que meu parto ia ser assim. Queria ter feito tudo certinho, sabe? Tipo, gravar eu saindo de casa. Eu não gravei vídeo de mala maternidade, nada. Porque ele estourou minha bolsa de 35 semanas. E aí eu já vim correndo pro hospital e já internei.
Não consegui gravar na sala de parto, só tenho fotos que a fotógrafa fez. E o Caio só gravou ele quando ele tava na incubadora. Não deu pra gravar no tirando ele da minha barriga e tudo mais. Até porque eu também tava passando... A Haki me deu uma reação bem ruinzinha. Depois eu vou gravar o relato de parto. E aí eu vou explicar pra vocês, porque eu fiquei bem lesada. Então também nem lembrei de falar pra ele gravar. Mas enfim, importante que eu tô bem, ele tá bem. E o que deu pra gravar, eu gravei pra vocês. Quando a gente tiver indo embora, eu gravo também. E ele tá aqui no bercinho, vou mostrar ele pra vocês. Olha, gente, ele tá aqui. É, cara de choro, papai. Tá dormindo. Mamãe não tem tempo, não. E a gente tá aqui, ó. Mãezinha, ele foi embora, a gente tá aqui. Dá oi, mãe. Oi. Pra esse papai babão? Mas é a minha cara, né, gente? Coloquem aí o que vocês acham. É assim, olha o narizinho dele de porquinho, é igual o meu. O olhinho dele é puxadinho também. É mais a, assim, do Caio puxou a, do nariz pra baixo, sabe? Da boquinha pra baixo. A boquinha do pai. Mas o resto é meu, filho. Tudo meu, tudo meu. E ele tá aqui, dormindo. Eita, que babo. Oh, meu Deus do céu, que braveza, titia. Gostoso. Tá bom. Você fala disso sem vergonha, que você não tem nem tamanho ainda pra estar fazendo força, viu? Puxando o plástico. Falei, eu dou sentido ao meu nome, forte como um urso. Calma, calma, o bicho tá acabando. Depois eles começam até a gostar do banho. É. Olha quem vai pra casa. Eu vou. Vou sim, eu nem abri os olhos, ó, de tão preguiça que eu sou. Né?